Senhor, nosso Pai, agradecemos a oportunidade de estarmos aqui trazendo a mensagem que o Mestre Jesus nos ensinou. Ensina-nos, Senhor, com o Teu amor, a respeitar a natureza que é a imagem viva de Ti, através da Tua obra. Ensina-nos, Senhor, a respeitar o nosso próximo, entendendo-o como ele é, respeitando o seu livre-arbítrio. Ajuda-nos, Senhor, a caminhar na direção da Tua luz e a levar cada vez mais, mais irmãos, para que ao chegarmos, chegue diante de Ti uma legião de aprendizes do Evangelho. Que assim seja.